galera, hoje a gente tá aqui na praia da Barra de Maricá. Vamos fazer um vídeo aí de pescaria de campo, mostrando o mistério do flutuador, se ele ajuda ou não ajuda a pegar o campo. Se inscreve no nosso canal aí, curte o nosso canal, que o nosso canal só tem a crescer e o benefício é de todo mundo. Abraço e bom papel. Do jeito que eu te ensinei, meu amor. Mostrando que pescaria não é só pra homem. Pra mulher também. Só ter um pouquinho de força de vontade, você pode estar acompanhando seu namorado, seu noivo, seu marido, fazendo um programa legal. O mar hoje tá bem grosso, ó. Bastante onda, tá fazendo uma correnteza grande. Você pode ver, ó, não tem pescador nenhum pra lá. Bastante turista pra lá, ó. Também não tem. Porque pra pescar com mar grosso, você tem que ter um pouquinho de dedicação. Aprender determinadas técnicas, que aí você consegue sua linha, sua chumbada, fique dentro, encontre o peixe, mesmo com mar grosso. Olha o tamanho dessa onda que tá vindo aí, ó. Ó. Quebra o caniço de lado, meu amor. Baixa ele que o peixe já vai sair ali, ó. Isso. Segura um pouquinho, segura. Agora, vai sair nessa onda. Vai, enrola, enrola. Enrola que ele vai sair agora. Vai, espera um pouquinho que ele vai sair na próxima. Segura. Agora. Vai, enrola, enrola com vantagem. Vai, meu amor, enrola que ele vai sair, pô. Enrola. Vamos que senão vai perder ele ali, ó. Isso. Aí, ó. Meu amor, ó. Mostrando que aprendeu direitinho, ó. Quem quiser aí, se inscreva, Pesca e Lazer Maricá, ó. É isso aí que tem a aprender, ó. Abraço. Show, meu amor. Show.
mais um pampinho aí da Barra de Maricá. Valeu!